Some people live for the fortune. Some people live just for the fame. Some people live for the power, yeah. Some people live just to play the game. Some people think that the physical things define what's within. And I've been there before, but that life's a bore, so full of the superficial. Search for a fountain. The promise is forever young. You know, some people need 3 dozen roses, and that's the only way to prove you love them. Hand me the world on a silver platter, and a friend in me. You got a friend in me. When the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed, you just remember what your old pal said. For you got a friend in me. You got a friend in me. Amigo, estou aqui. Amigo, estou aqui. Seus problemas são meus também. Isso eu faço por você e mais ninguém. O que eu quero é ser o seu bem. Amigo, eu estou aqui. Amigo, estou. Only give you love that lasts forever, and the promise to be near a time you call. And the only heart I own for you and you alone, that's all, that's all. I can only give you country walks in springtime, and a hand to hold when leaves begin to fall, and a love whose burning light will warm the lonely night.
You'll be glad to know that my demands are small. Say it's me that you adore, for now and nevermore, that's all. Because you look so fine that I really want to make you mine. I said you look so fine that I really want to make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey? Big black boots, long brown hair. She's so sweet with her. I said, are you gonna be my girl? Well, it's 1, 2, 3, take my hand and come with me, because you look so fine that I really wanna make you mine. I said, you look so fine that I really wanna make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need money with a face like that, do ya? Big black boots, long brown hair. She's so sweet with her. Mas existem algumas lições preciosas que eu queria deixar para vocês. Que a partir de agora, a vida de vocês será completamente diferente. Hoje é o primeiro dia do resto da vida de vocês. Os pais ficaram para trás, os sonhos de solteiro ficaram para trás, agora vocês formam uma família. E a primeira coisa que esse texto me ensina, e eu gostaria que ensinasse a vocês, é que casamento é algo que Deus ama. O fato de vocês estarem aqui hoje significa que vocês estão fazendo a vontade de Deus. Casamento é algo que Deus abençoa. Casamento é algo em que Deus está presente.
Se assim ele for convidado, ele se alegra em estar presente. Jesus poderia ter feito muitos milagres, e ele fez inclusive milagres mais extraordinários do que esse. Ele ressuscitou mortos, ele curou enfermos de décadas de enfermidade. Aqui ele transforma água em vinho. Será que uma vida é menor do que o vinho? Por que que Jesus começa com o vinho? Ele não começa com vinho, ele começa com um casamento. É a partir do casamento que Jesus se revela. O que nos traz a segunda lição. E a segunda lição é: Jesus quer ser convidado para o casamento de vocês. Porque o casamento não é isso aqui. Aqui está todo mundo bonito, todos escolheram as melhores roupas, vocês planejaram o melhor dia, vocês, como eu disse, estão lindos. Mas casamento não é isso. Casamento é quando a lua de mel acaba e vocês chegam em casa. É para esse casamento que Jesus gostaria de ser convidado. Então lhes dou um conselho de quem lhes ama. A palavra diz que a mãe de Jesus foi convidada. E diz que Jesus foi convidado. Ele estava lá não porque ele se mete nas questões da nossa vida, mas porque ele aceita os nossos convites sinceros. Vocês terão uma casa, daqui a pouco vocês terão filhos, vocês já têm sonhos. Convidem Jesus. Convidem Jesus para as amizades que vocês forem fazer, para as relações que vocês forem estabelecer, para os sonhos de trabalho que vocês vão ter, para os filhos, para os netos, para a vida que está posta diante de vocês. Convidem Jesus. Este sinal miraculoso, o que é transformar água em vinho no casamento? Esse sinal miraculoso em Caná da Galileia foi o primeiro que Jesus realizou. Revelou assim a sua glória. E os seus discípulos creram nele. Jesus revelou quem ele era. Revelou a sua beleza, o seu perfume. E as pessoas creram que ele é o Senhor. O que significa que o casamento de vocês, quando vocês passarem daquela porta para lá, o casamento de vocês é um sinal. Para que as pessoas vejam que Jesus Cristo é o Senhor. Que é ele quem casou vocês. Que é ele quem vai ser glorificado em vocês. E que as pessoas olhando para vocês não terão outra coisa a dizer senão: ele é o Messias. Álber abençoado, Laura abençoada. Álber e Laura abençoados. Refletem uma glória que vai muito além da beleza de vocês, e vocês são muito lindos, mas uma glória que só pode ser divina, que só pode estar para além de vocês. Meus primos, meus irmãos, que Deus lhes abençoe muito, e o faça isso em nome do Deus de Caná da Galileia, de Jesus Cristo. Amém. Fico encantado pela sua beleza, mas foi apenas uns meses depois que começamos a conversar pelo Instagram. Ai, desculpa, gente. Além de gata, maravilhosa, tinha um olhar fotográfico especial. Eu fiquei apaixonado. A conversa fluiu, veio o primeiro encontro. Conversamos 3 horas e o tempo voou. O primeiro cinema, o primeiro abraço que eu te pedi, você aceitou. E com algum tempo, um bom tempo, eu diria, o primeiro beijo. 5 anos depois, estamos aqui para abençoar. Desculpa, gente. Estamos aqui para abençoar a nossa união e construir uma vida juntos. Nós somos família. Eu quero que você saiba, meu bem, que eu estarei sempre aberto a te compreender. Em todas as situações, estou disposto a entender as nossas diferenças e fazer com que tenhamos uma vida harmoniosa. Eu preciso mudar uma série de hábitos, de comportamentos, e quero contar com você.
Eu estou e estarei sempre disposto a evoluir. E para isso eu preciso de você. Quero que você também sempre conte comigo. Quero te apoiar em todos os seus planos. Quero que você vá sempre além. Quero que o respeito seja uma constante na nossa vida. Quero que a nossa relação nunca caia na mesmice. Quero estar sempre intensificando a nossa amizade. Até porque a amizade é essencial. É o que faz evoluir toda e qualquer relação que se mantém saudável e apaixonante. Os casais que eu admiro têm isso em comum, né? Esse vínculo de amizade. Sempre que você precisar, eu estarei ao seu lado. Quero ser sempre seu melhor amigo. E eu sei que você pensa da mesma forma. Sei que seu abraço será sempre casa. Você é meu sol, Laura. Não é à toa que o sol nem apareceu aqui hoje. É pra você brilhar. Sua luz me encanta, me inspira, me guia, me fortalece. Eu já não saberia mais viver sem você. Eu te aceito como minha esposa e te amarei para sempre. Para sempre é muito tempo e muito nunca será o bastante. Ao meu melhor amigo. 1.743 dias se passaram desde a primeira vez que nos encontramos naquele café. Você estava lindo e eu nunca vou me esquecer da sensação que senti quando nossos olhos se conectaram de longe. Em meio a tantas conversas e risadas, parecia que eu já te conhecia há muitos anos, como se já fôssemos grandes amigos. Eu poderia ficar por muito mais tempo ali, só eu e você compartilhando planos para o futuro. Nós celebramos hoje o que já estávamos construindo desde então. Uma história de amor, amizade, diálogo, compreensão, confiança, admiração e muito respeito. Durante esses últimos meses, a pergunta que mais me fizeram foi se eu estava ansiosa para o casamento. E eu sempre respondia que não. E de fato, eu não estava ansiosa ou nervosa, porque eu sabia que durante a minha caminhada até o altar, os meus olhos estariam conectados aos seus. E no fim do caminho, você estaria ao meu lado, segurando a minha mão. Meu bem, para mim, você é o cara mais incrível que existe. E eu poderia passar um bom tempo listando tudo que me encanta em você. Amo seu sorriso e a forma que você pisca os olhos para mim como quem diz te amo. Eu amo o seu abraço que me envolve e me protege de tudo. Admiro sua sensibilidade, a forma que você se emociona e se permite sentir. Amo seu coração puro, amoroso, empático e a sua capacidade de perdoar. Sua dedicação incansável à nossa família e amigos me traz paz e segurança. Você me ensina e me inspira todos os dias a ser melhor. Sem nenhuma hesitação, eu posso dizer que você é a pessoa que eu quero amar para o resto da minha vida. Eu prometo ser para sempre a sua parceira, sua melhor amiga, o seu porto seguro. Prometo ser paz e calmaria quando lá fora for caos. Prometo ser animada e divertida só para te ver sorrir todos os dias. Prometo ser colo e ouvidos quando for preciso. Prometo te amar e te dizer todos os dias o quanto a minha vida é muito melhor ao seu lado. Hoje, diante de Deus e das pessoas que mais amamos, eu me sinto feliz e honrada em dizer sim a você como meu marido, como minha família. Te amo infinito. Pode aplaudir se quiser. Pai, eis aqui, Senhor Deus, esses dois anéis que representam a aliança entre Laura, minha filha, e Albert, agora também filho meu, e nós, eu e Verônica, pedimos ao Senhor, junto com o pastor Carlos, que o Senhor abençoe essa união, como o pastor Carlos já orou, mas representando aqui nesses anéis, como eu disse, que seja uma verdadeira aliança entre eles, sim, mas principalmente com o Senhor. Que não falte jamais, Senhor Deus, como o pastor Carlos já falou, o vinho da alegria no casamento desses dois tão queridos, Senhor Deus.
eu te peço agora que eu abençoe esses anéis. Como eu disse, são matéria, mas que representem aqui, por toda a eternidade desse amor, o amor do Senhor por cada um de nós, em especial nessa manhã, tarde, o Albert e a Laura, nós oramos em nome de Jesus. Eu, Albert, com esse anel que simboliza a nossa aliança, te recebo Laura como minha mulher, minha esposa, e prometo te amar independentemente de qualquer situação, por toda a minha vida, em nome de Jesus. Amém. Saliente. E agora, eu Laura, te recebo, Albert, como meu esposo, meu marido, e prometo te amar independentemente de qualquer situação, por toda a minha vida, em nome de Jesus. Finalmente você pode beijar a noiva.